Alabama, Arkansas, I do love my mom and pop, not the way that I do love. Holy moly, me oh my, you're the apple of my eye, girl, I never loved the one like you. Man, oh man, you're my best friend, I scream into the nothingness, there ain't nothing that I need. A heart and have a pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, home, let me come home. Home is wherever I'm with you. Oh, home, let me come home. Oh, home, home is wherever I'm with you. I follow you into the park, through the jungle, through the dark. Girl, I never loved one like you. Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Começando mais um vídeo aqui no canal, gente, hoje super cedo. São 6h40, eu ontem fui dormir um pouco mais cedo, porque eu tô tentando descansar bastante esse final de semana. Quem viu o vlog de ontem, que eu fiz faxina na casa, hoje vai ter mais limpeza, eu quero deixar tudo organizadinho pra semana que vem, sabe? Me facilita tanto minha vida durante a semana, eu fico mais de disposição quando tá tudo limpinho, tudo organizado durante a semana. E eu, gente, tô fazendo... Tô fazendo um dia tão nublado, já eu viro a câmera e mostro pra vocês. Tô aqui com uns doguinhos, olhando pra ver se eles vão ao banheiro, se eles fazem as coisinhas deles, gente. Que horas eu fui dormir ontem? Nem lembro, mas era cedo. Eu tava assistindo uma série que é Never Have I Ever. Eu não sei se traduziram pra português Eu Nunca, mas eu sei que a personagem principal, ela é indiana. O que que o Fofo tá fazendo ali, meu Deus do céu? É indiana, e eu achei tão legalzinho. Sabe quando você seleciona uma série só pra dormir? E foi o que eu fiz, selecionei a série só pra dormir e acabei gostando, bem legalzinha a série. Aí, é isso, eu amanheci faladeira, né? Mas tudo isso pra falar aqui. Bora pra mais um vídeo. Gente, repara, não no Fluffy. Não era pra vocês repararem no Fluffy, mas os dois bonitos estão aqui. Olha como amanheceu hoje, gente. Olha esse tempo. Tá bem... como é que foi? Com neblina, né? Tá com bastante neblina. Inclusive, eu vou ver se eu capino... capino não é capinar, é cortar a grama. Desse quintal, gente, tá enorme, ó. Tem dois finais de semana que eu não corto, que eu tô viajando, então tá enorme. Tem que ver se eu tiro aqueles galhos ali que eu falei, né, pra vocês. Antes de capinar, eu tenho que tirar todos os galhos. Mas, gente, tá bem filme de terror aqui hoje. Ah, louca. Gente, ontem eu lavei todos os tapetinhos, acabei de tirar da secadora... todos os tapetes de casa, que tipo esses aqui, esses dois são do banheiro, né, Rose? Linda. Esses outros, o branquinho eu deixo no quarto e o rosa eu lavei, mas eu não tô usando ele em nenhum lugar no momento. Mas é isso, botar os tapetinhos no lugar, que eu não botei ontem. Gente, olha como o Fluffy, não, vem aqui, Fluffy. Vem aqui. Que cara é essa? O que que tu fez com a taca? Gente, olha a cara desse meliante. Tá só lama. Fluffy, tu me dá trabalho, Fluffy. Cadê a Rose? Gente, a Rose tá aqui limpinha, mas Fluffy? Já faz uma semana que eu tô limpo de você. De olhar os teus stories, não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar tua boca e dormir. De conchinha sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, senão recairei. E aí recairei. O ovo tá parecendo normal, tá parecendo normal, mas eu fiz ele na gordura do bacon, então tá muito, muito gostoso. Botei manteiguinha na minha torrada, né, claro, fiz meu pré-treino e é isso, partiu tomar café. Vocês piscaram e eu tô toda tomada banho. Gente, tem muito tempo que eu não uso saia, vocês acreditam? Eu tava... Assim, vocês lembram que eu botei um monte de roupa pra lavar, né? Inclusive, botei umas roupas que estavam no closet dos outros quartos que... Eu nem lembrava que eu tinha, tipo, essa saia. Aí, eu gosto de ficar de saia dentro de casa, sabe? Eu acho bem confortável. Aí, o que que eu, gente, eu sumi que eu fui fazer o básico. Antes de fazer as coisas que eu tenho que fazer hoje, eu fui fazer o básico, né? Por exemplo, eu já ajeitei meu quarto.
Deixa eu mostrar pra vocês, gente, a sala. Tá organizadinha. Inclusive, olha quem tá preso. Eles estão presos bem aqui, gente, que eu passei produto, eu passei pó no... Não, Fluff! Olha o Fluff destruindo a minha... Assim, gente, ele não... Ai, meu Deus, ó. Eu fiz um negócio tão fajuto aqui, mas é isso. Eles estavam aqui, que era justamente pra... O pó, Fluff, tu não bagunçar a sala, menino, que eu vou aspirar isso daqui já já. Aí sim, aí eu fui... As panelas estão aqui, gente, que hoje eu vou cozinhar. Hoje eu vou fazer comida, tô empolgada pra fazer comida. Ó, gente, tá cedo ainda, comecei o dia bem cedo hoje. 8h42, aí eu aproveitei pra lavar todas as louças do café da manhã, de ontem, tá tudo organizadinho. Tirando que o Fluff... O Fluff quebrou o sistema aqui, que era... Fluff, tira, tá só pó o carpete. Lindo, vem pra cá, vem. Meus milhantes estão aqui do outro lado. Fluff, não... Eu taquei ele pó, gente, em todo o carpete. E eu não quero que eles baguncem enquanto eu não aspiro a sala. Aí tá tudo limpinho. Limpei tudo que hoje eu tenho... Gente, hoje eu tenho que dobrar roupa. Hoje eu tenho que fazer comidinha. Ontem eu comi muito mal. Ontem eu basicamente só comi pão de queijo. Porque eu tava limpando a casa. Eu tô cheia de roupa pra dobrar. Quem lembra? E eu botei mais roupa pra dobrar ainda. Eu tô... Gente, sério. Sabe quando você quer entrar... Olha o tanto de roupa que eu tenho pra dobrar, gente. Eu ajeitei todo esse cômodo ontem. Tem ali mais roupa. Isso daqui não é roupa suja, é roupa pra dobrar. E eu tenho que também fazer o quê? Jesus amado. Eu lavei o... Todo esse conjunto aqui dessa cama, que é tudo branquinho, eu lavei. E aí eu vou passar pano. Eu vou passar pano, já vou aspirar de novo essa sala. É que ontem, quem viu ontem, eu meio que lavei o carpete. Então, quando você lava o carpete, ele meio que fica úmido, sabe? Por, tipo assim, um tempinho. Agora ele tá seco, por isso que eu quero aspirar a sala de novo. Eu aspirei a sala ontem, mas o carpete ainda tava meio úmido, porque você lava o carpete e fica meio úmido. Então, por isso que os joguinhos estão pra lá, pra sala, pra cozinha, que não tem carpete. E é isso. Ah, o que eu vou fazer agora? Eu vou sumir, que eu tenho que editar o vídeo de hoje. Aí depois eu volto pra fazer almoço. Gente, olha quem tá querendo aparecer. O sol, enfim, ó. Nem acredito, tava tão nublado. Que coragem você tem de me ligar às 4 da manhã pra me falar de amor. O que você tomou? Quanta audácia você tem de imaginar que ouvir sua voz faria eu reconsiderar. O que você tomou? Diz que me ama quando bebe, mas quando acorda se esquece desse amor que acabou. Diz que não encontra outro igual. Nossa ligação perdeu o sinal. Você me usou e me deixou. Diz que me. Oi, gente, temperei a carne. Daqui a pouco eu vou botar ela pra fritar no alho e na gordura do bacon. Temperei com alho, temperei com cebola, com esse daqui, com esse tempero que é pra frango, e com esse... esse molho aqui que é pra marinar. Então foi super... Oi? Gente, eu tô subindo o vídeo de hoje, como vocês podem ver. Tô na ligação com a Dani. Dani, fala oi. Oi, galera! É isso, tô cozinhando, subindo o vídeo e falando com a Dani. Olha, gente, acabei de botar a carne aqui no fogo. Vou deixar fritando por uns 15 minutos. Botei com caldinho, com tudo que tava, né, na panela. Na panela, já na vasilha lá com tempero. Então, vai ficar aqui uns 15 a 20 minutos. Quando tiver bem douradinho, só que eu vou botar na pressão. Ó, gente, a carne já tá aqui bem adiantada. E vocês conseguem ver que tem umas gordurinhas aí? Acho que essa carne vai ficar bem molinha, gente. Ela tá bem molinha. Aí eu já tô botando arroz aqui no fogo. Eu gosto de fritar. Botei até ele um pouquinho na gordura. Lorena, eu tô tendo um desafio no seu canal agora. Tu vai fazer um desafio no meu canal? É, você vai perguntar pra eles. Cadê ele tá perguntando? O que que o papagaio perguntou pro galo? O que que o papagaio... Lá no meu, canal... Às 4h30, penso. Amiga, eu tô mostrando aqui. Isso é pelo computador, né? Que eu tinha que começar a vlogar. Aí a Dani me ligou pelo computador. 1h27 falando com a Dani. No meio de agosto. É, eu tô fazendo almoço e ela tá no trabalho. Aí... O arroz eu temperei com sal e alho. Nada demais. Desculpa, a Jerica me interrompeu. Pergunta pra eles o que o papagaio disse pro galo. E lá no meu canal eles vão descobrir. Tá bom, papagaio perguntou pro galo. E no teu canal eles vão descobrir, né?
Aí quando esse vídeo sair, você deixa no, na descrição do seu vídeo. Não nesse, provavelmente em outro vídeo. Tá bom. Eu sempre posto atrasada. Tá bom, eu vou deixar. Aí aqui, gente, eu vou cortar. Eu já tenho esse feijão que tá pronto. É, descongelei ele, que eu tinha feijão congelado, né? Eu fiz bastante e fui descongelando aos poucos. Aí, só que quando eu fiz feijão, eu não tinha bacon e não tinha... Eu não tinha calabresa, achei que a Dani tava falando comigo. E eu não tinha calabresa, então eu vou dar uma retemperada no feijão. Tá bem gostoso? Tá. Mas nunca é demais acrescentar, né, gente? Calabresa e bacon no feijão. A minha alma tá armada e apontada para a cara do sucesso. Pois paz sem voz, não é paz, é medo. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abraça e me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona dia de domingo, procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo coagido é pela paz que eu não quero seguir admitido. A minha alma tá armada e apontada para a cara do sucesso, pois paz sem voz, paz sem voz. Ó, a carne já foi pra pressão, ainda não pegou pressão, mas acabei de fechar a panela. Aqui, gente, o que eu vou fazer aqui é que eu vou fazer o feijão. Vou deixar fritar bem, como o feijão tá temperado, vou deixar isso fritar pra poder botar o feijão. Aqui eu tô fritando bacon, cebola e calabresa, que eu vou fazer uma farofa. É, eu tenho essa farofa aqui, gente, do Brasil, que eu compro online, farinha de mandioca da Mafio. E vou usar ela pra fazer minha farofinha hoje, gente. Hoje tá bem Brasil, vai ser arroz, farofa, feijão e carne assada de panela, tá? Hoje o almoço tá bom. Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim, um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento, não é coisa de momento, raiva passageira. Gente, almoço tá quase pronto, ó. Feijão, como tá bonito. Gente, eu amo feijão com bacon e calabresa. Tá tendo farofinha aqui também, gente. Farofinha com cebola, calabresa e bacon. Arroz tá pronto também. Só tô esperando a carne ficar pronta agora. Mais um dia, gente, garantindo que a minha velhinha se exercite. E olha como tá, gente. Hoje tá lindo demais, sério. O tempo abriu. O meu outro gordinho tá ali, né, Fluffy? Lindo. Mas é isso, gente. Sempre trago a Rose, boto ela aqui no fim do meu... Assim, né, eu termino meu terreno aqui. Aí garantir que ela ande assim, sabe? Por aqui, porque, né, tem que se exercitar. Ela, gente, ela era obesa quando eu adotei ela, viu? Agora ela tá em forma. Ai, gente, eu abri o meu... A carne, né, que ela tá... Pegou um pouquinho de pressão. Aí eu vou botar cenoura, porque eu gosto de, assim, quando eu faço carne cozida, essas coisas, eu gosto de botar cenoura. E vou cortar também cheiro verde. Falei pra vocês que eu acrescentar limão? Nem sei se eu falei pra vocês, mas sim, vou botar limão também, que eu gosto de carne com limão. Carninha, gente, tá pronta, graças a Deus. E é isso, eu vou comer, gente, que eu só tava esperando essa carne ficar pronta, que eu tava quase pra almoçar. Deixa eu ver. Tava vendo se tava tudo desligado, gente, que eu morro de medo de deixar alguma coisa ligada. Mas carninha tá pronta, tá tudo pronto, agora eu vou me servir. Gente, sério, queria que vocês conseguissem sentir o cheirinho dessa comida, tá muito cheirosa. E é isso, gente, fiz um pouquinho de pré-treino pra mim, porque tá difícil, gente, hoje tá difícil. Mas é isso, partiu almoçar. Quem me conhece sabe que eu odeio, odeio dobrar a roupa. Mas, olha o tanto de roupa, gente, sério. Chegou um momento que, assim, eu preciso dobrar a roupa. E eu tô até empolgada pra usar esse quartinho aqui, que tá organizado. Enfim, então vou dobrar a roupa. Hoje eu preciso te encontrar de qualquer jeito, nem que seja só pra te levar pra casa, depois de um dia normal. Olhar teus olhos de promessas fáceis e te beijar a boca de um jeito que te faça rir, que te faça rir. Hoje eu preciso te abraçar, sentir teu cheiro de roupa limpa, pra esquecer os meus anseios e dormir em paz. Hoje eu preciso ouvir qualquer palavra tua, qualquer frase exagerada que me faça sentir alegria
em estar vivo. Hoje eu preciso tomar um café, ouvindo você suspirar, me dizendo que eu sou o causador da tua insônia. Eu faço tudo errado sempre, sempre. Hoje preciso de você, com qualquer humor, com qualquer sorriso. Hoje só tua presença. Tô triste, gente, que eu tô dobrando roupa aqui. E percebi que estou precisando de cabide, gente. Então, quando eu for no Walmart, eu tenho que comprar mais, sei lá, mais uns 20 cabides, 20 a 30 cabides, pra eu poder ter todas as minhas roupas no cabide. Então, é isso. Roupinhas dobradas. Guarda, assim, não tá guardada ainda, né? Essas daqui, ó, são roupas que eu não... Lembra que eu falei que eu mexi no closet ontem e peguei umas roupas? São roupas que, tipo assim, era pra botar no cabide, mas eu não tenho como botar no cabide. Então, vou ver o que eu vou fazer com essas roupas, inclusive, porque não tem cabide. Mas se eu for amanhã no Walmart, já trago o cabide, já consigo dobrar essas roupas. Aí, eu tenho que fazer o que agora, gente? Além de botar essas roupas no lugar, eu tenho que... Ou tá seco já, com certeza já tá seco. Vou botar a fronha, o edredom desse quarto, gente, que eu botei pra secar ontem. Óbvio que tá seco. Mas é que eu lavei, gente, eu tive que lavar duas vezes. Não tinha um... Lembra que eu falei que tinha um negocinho amarelo? E simplesmente, quando eu tirei, ele ainda tava amarelo, sabe? Não tava branquinho. Aí eu botei pra lavar de novo. Vou ver agora se saiu a manchinha amarela que tinha. Você me ama bem mais, eu me distraio pouco. Se eu paro pra pensar, concluo que eu sou um louco. Eu juro que eu não queria ser assim. Só gostar de quem não gosta de mim. Ai, meu Deus. Bem que a minha mãe me avisou que eu ia conhecer o amor e deixaria ele ir embora. Se você me amar demais, eu paro de te amar. Um amor fácil me apavora. Ai, meu Deus, eu vou morrer sozinha. Estava organizando a cozinha, porque quando, na verdade, quando eu terminei de almoçar, eu já, simplesmente sempre, gente, que eu termino de almoçar, enquanto o almoço tá fazendo, eu tô lavando as louças. Aí o que vai acontecer? Eu tenho que botar a comida, guardar a comida, só guardar a comida. Eu tenho o quê? O prato. O prato que eu almocei. Olha o Fluffy me olhando, gente. Inclusive, não sei se vai dar tempo de eu fazer hoje, porque... Eu também não quero ficar ligada nos 220 o dia todo. Mas eu vou... Se eu não cortar o pelo dele hoje, eu vou cortar amanhã. Já tá muito grande o pelo dele. E a gente ainda tá no verão. Aí o que eu vou fazer? Fui beber água, vou encher meu filtrozinho. Eu enchi um dia desses, né? Já tá sem água de novo. Tá quase chegando o meu momento, gente. De ficar que nem a Rose. Só preguiçinha, não tá, Rose? E Fluffy? Fluffy tá acordando. Ele tava dormindo lá no quarto, né, Fluffy? Olha a preguiça desses cachorros, gente. Ai, minha Fluffy, mas tu vai subir em cima da Rose? Gente, que preguiça, meu Deus. Oh, mamãe ama tanto. Mas eu amo tanto. Eles estavam de preguiça? Estavam de preguiça. Mas eu lavei todas as louças, gente, que eu gerei no almoço. Guardei a maioria, guardei todas as panelas, guardei tudo, sabe, gente? Tudo, tudo, tudo que eu usei, limpei fogão, Fluffy, lindo. Aí, gente, guardei toda... Inclusive, gente, amanhã eu vou lavar essa geladeira, tá? Vou lavar tudo, mas, ó, botei toda a comida que eu gerei hoje nas vasilhinhas, então tá tudo organizadinho. Temos um... Oi, gente, a sala ainda tá ali, tirando onde a Rose tá dormindo, que a Rose precisa de um lençolzinho pra dormir, né, Rose? Agora tem esse quarto de novo, gente. Tem um quarto de hóspedes de novo, que aqui, sabe aquelas roupas que eu dobrei? Elas estavam aqui nesse quarto, então esse quarto tava só roupa pra dobrar. Agora temos um quarto de hóspedes novamente. E ó que dia mais lindo, gente, que tá fazendo. Tá fazendo um fim de tarde tão lindo. Ah, amo. Se fosse Lorena de semanas atrás, eu tava ali pegando um sol. Mas não tô afim, não. Olha esse dia de sol, gente. Eu não tô aqui só pra pegar sol, mas eu confesso que eu parei aqui nessa... Na direção que tá entrando o sol, mas tá fazendo um dia lindo. Vim brincar com os cachorrinhos aqui no quintal. Eu gosto de garantir que eles brinquem antes da gente ficar em casa, assim, sabe? De preguicinha. A Rose já dormiu demais desde a última vez que a gente brincou. Então, aqui, ó. Rose, inclusive, está ganhando sua independência pra cá. O Fluffy, acho que ele não tá afim de pegar sol, gente. Ele tá aqui na sombra, mas é isso. Eu vou brincar com ele um pouquinho, porque eu já fiz tudo o que eu tinha planejado pra fazer hoje, que era dobrar as roupas,
É, tem um quarto de hóspedes de novo que tava. Meu Deus, aquele quarto tava tenso. E aí eu lembro agora, lembrando, eu tô precisando de cabide, gente. Não me deixem esquecer de comprar cabide. Comenta, todo vídeo que vocês verem, Lorena, compra cabide, que eu preciso comprar cabide pra guardar uns restinhos de roupa. Acho que amanhã, gente, além de eu lavar a geladeira, eu tô pensando, vou ter que lavar meu carro amanhã. Não posso esquecer, meu carro tá sujo por fora e desorganizado por dentro por causa das viagens. E eu também, eu quero fazer, eu falei que eu quero, me perdi no que eu tava falando. Eu também quero dar uma organizada no meu closet, organizar as roupas por cor. Então, é isso. Vou ficar aqui um pouquinho aqui fora com os doguinhos. Aproveito e pego também um pouquinho de vitamina D. Porque eu nunca mais fiz isso, de fato. E é isso. Daqui a pouco eu vou ficar de preguiça, gente. Que a intenção desse final de semana é botar a casa em dia. É, mas é descansar também. Vocês conseguem ver, gente, o povo lá no parque? É, nessa rua da frente, vocês sabem, né, que tem um parque. Olha o tanto de gente acampando. Muito comum nesse período de julho o povo acampar, né? E tá lotado. E olha que é um final de semana normal. Inclusive, gente, esses meus dois vizinhos daqui, eles sempre aparecem sexta e ficam sexta, sábado e domingo, né? Eles chegam sexta, fim de tarde, a vizinha fofoqueira. Mas é porque eles estão aqui sempre, sabe? Sábado e domingo. Até é mais estranho. Eu sei porque minha rotina com meus cachorros mudam, porque eles sempre trazem os cachorros dele. E aí eu já fico mais reclusa com os meus cachorros quando eles estão com os cachorros dele. Aí eu tava me tocando, né, que eu não sei com relação aos dois últimos finais de semana, porque eu não estava aqui. Mas meus vizinhos, esses dois vizinhos aqui não estão aqui, então tá bem tranquilo, tá do jeito que eu gosto. Porque dia de semana é uma paz sem tamanho aqui, sabe? E hoje tá assim, tá uma paz sem tamanho. Inclusive, gente, vocês acreditam que é a primeira vez que eu noto que tem essa corda aqui? Achei meio macabro. Mas essa corda aqui no meu quintal, credo. Eu já tinha notado esse negócio aqui, ó, nessa... Como é que é? Nessa árvore, que é tipo aqueles negócios de cavalo, né? Ai, gente, hoje tá fazendo um dia tão lindo, que dia mais lindo. Será que a Lorena deve pegar um sol? Não sei, mas tá muito lindo hoje. Eu fico olhando pra cima pra ver o dia lindo que tá fazendo. E, gente, o que que é isso? Do nada esse negócio, vocês estão vendo? Que é isso nessa árvore, meu Deus? Eu, hein? Vai entender. Quem lembra que eu tinha três plantas lindas, gente? Elas morreram. Tá, essa daqui eu também achei que tinha morrido, porque ela só tinha alguns negocinhos. Aí hoje, manhã, quando eu saí, eu vi que ela tava assim, desse jeito, gente. Eu matei as outras duas no inverno, matei, mas essa daqui resistiu. E olha como ela tá crescendo linda de novo. Ainda tem essas que estão mortas do período que eu não tava cuidando. Mas fiquei tão feliz quando eu vi que ela sobreviveu. Acho elas lindas, gente. Ó, bateu vontade de comer besteira, gente. Aproveitar que segunda volta tudo. Então eu vou fazer... Eu vou fazer essa mistura desses dois tipos de sorvete aqui, que são tipo esse de morango natural... E esse é de cheesecake, de morango. Então, vou misturar esses dois. E é isso, Flávia. Você poderia ser humano, né? Pra você comer sorvete comigo. Cadê a Rose? Não gosto quando eu não sei. Cadê a Rose? Rosie, o que você tá aprontando, linda? Meu momento, gente. Botei sorvete aqui. Aí, eu lembro que eu assisti essa série, Good Witch. Eu amava, até tentei ver quando lançou a quinta temporada, tentei ver alguns episódios, mas eu dormi e eu não entendi nada. Aí eu assisti o primeiro episódio da quinta temporada, porque eu já não lembro de nada, mas eu amava essa série, gente, eu achava ela tão leve. Aí eu vou tentar ver ela agora e ver se eu me reconecto com a série. Isso acontece muito, gente, por isso que eu amo encontrar série que já tem todas as temporadas, porque eu gosto muito de uma série. Aí quando ela volta, por exemplo, gente, eu tava tão empolgada pra assistir Virgin River... E lançou essa temporada, né? Eu achei essa temporada um porre, eu não tô conseguindo assistir. Achei muito dramática, gente, eu odeio. Gente, eu tô horrível hoje, não. Esquece que eu tô no meu momento preguiça. É, final de semana, agora eu tô no momento preguiça, né? Já fiz o que tinha que fazer. E simplesmente eu achei muito dramática, eu não suporto drama. Todo mundo morrendo na série de... Assim, sabe? Ai, não suporto drama. Ai, é isso. Não gostei, não tô assistindo... Vi alguns episódios, não aguentei, gente, sério. Eu não sei em condições de ver esse sério pra ficar triste, não dá. Aí eu vou ver Good Witch, que eu gostava, mas é muito comum acontecer isso. Eu gostar de uma série,
Aí esperar a próxima temporada sair, eu já não tô conectada com a série, não lembro o que tava acontecendo, aí eu fico perdida. Mas eu gostava dessa série, vou dar uma chance. E é isso. Tomar sorvete e assistir Good Will. Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma, me acolhe a alma e isso me ajuda a viver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mais do que passo a paixão. É um espelho sem razão. Quer amor, fique aqui. Eu repeti, aquela filmagem com o sorvete é nova. Eu tô assistindo a Investigação Discovery, gente. Eu não consegui assistir aquela série, eu não sei, acho que é só eu. Não tô conseguindo me concentrar pra série, ou sei lá, não sei. Mas eu tô assistindo a Investigação Discovery aqui, tipo assim, ligada, sabe? Eu precisava de alguma coisa que não me fizesse distrair, sabe? É, Investigação Discovery tá me fazendo realmente prestar atenção. Acabei de assistir um episódio aqui de... Chama Web of Lies. E foi bem legal. Então, eu tava precisando de alguma coisa realmente que prendesse minha atenção. E eu adoro essas coisas, sabe? De documentários, de, tipo, querer, sabe? Ficar vendo o que aconteceu, o que... Sabe? Não sei. Eu tava precisando de alguma coisa, assim, em nenhuma das séries que eu tava assistindo. Tipo, a Netflix tava meio limitada pro que eu tava querendo assistir no momento. Aí, eu tô assistindo a Investigação Discovery e estou... amando. E Rose, gente, Rose segue apagada ali no cantinho. O Fluff deve estar no meu quarto, gente. Não sei quem é de Fluff. Fluff? Fluff? Coitinho. Eu não quis te acordar, coitinho. Olha a preguiça, gente. O Fluff, ele já é mais antissocial, ó. Tá vendo? Eu tava dormindo. Ele gosta de dormir no quarto. É, ele sabe que eu e o Rose estamos de preguicinha aqui, sabe? Mas quer ficar com a gente? Não quer. Ele fica de preguicinha no quarto. Mas é isso. Só pra atualizar vocês, estou assistindo eu e isso que eu sou Discovery. Estou amando. Gente, tá bom por hoje. Estou aqui com meus bebezão. Bebezinho aqui. Ai, Fluffy! E já trouxe todo mundo aqui pro quarto, que vamos ficar de preguicinha. Não vou assistir Investigação Discovery quando eu venho pro quarto, é porque eu já quero dormir. Então vou botar alguma coisa bem leve, acho que vou botar aquela série Eu Nunca, pra eu assistir, que lançou na Netflix. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Ah, eu tô dormindo desde ontem. Ontem foi meu primeiro dia dormindo com o ventilador ligado. É, eu tava assim, eu achei ele no closet limpando esses dias. E passei a usar porque ar-condicionado é tão silencioso. Eu não sei porque eu gosto de dormir com o barulhinho do ventilador, me relaxa. Aí ontem eu dormi, assim, eu capotei quando eu liguei ele. Então vai me ajudar a dormir ontem, inclusive eu até dormi cedo. Acabei acordando no meio da noite. Mas eu espero que eu durma melhor essa noite, que eu durmo a noite inteira. Tentar dormir um pouquinho mais tarde pra não acontecer de eu acordar. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. E isso, até o próximo vídeo. Um beijo, tchau! Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma, me acolhe a alma e isso me ajuda a viver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no